Ó. Há muitos anos, rapaz, que eu não vejo essas coisas. Essa fartura assim, tirando acerola num pé e chupando na hora. Que beleza, mano. Que lindo. Tô me segurando não, eu vou pelar esse pé. Vou pelar esse pé de acerola. Ó. Show de bola. Vamos embora? Vamos indo, pessoal. Tô me aproximando aqui do carro. Um abraço do seu amigo Cláudio Rabino. Não deixe de assistir esse vídeo, viu? Compartilhe. Está aí seu Nicolau, viu? Dá um tchau aí, seu Nicolau. Tchau. Prazer, meu querido, viu? Deus abençoe. Amém.